os animais mais perigosos do Brasil. Aranha errante. Ela também é conhecida como aranha bananeira. Considerada a aranheómorfa mais tóxica do mundo. Agressiva e imponente, ocupa a palma da mão de um homem. Temida nos cargueiros de banana. E na selva entre o Peru e o Brasil. Anaconda verde. Essa é uma das constritoras mais famosas dos rios amazônicos. Alguns exemplares pesam tanto quanto um leão. Não tem interesse pelos seres humanos. Mas para se defender, pode asfixiar tanto um boi como um homem adulto. Jararaca do norte. Essa é a serpente venenosa mais comum do Brasil. Protagoniza um grande número de ataques letais a seres humanos. Muito comum em áreas rurais e periurbanas. Jacaré açu. O maior crocodiliano do Brasil não poderia ficar fora dessa lista. Pode ser tão grande quanto um crocodilo do Nilo. Capaz de matar tudo que se move em seu habitat. Onça-pintada. Esse é o maior predador exclusivamente terrestre do Brasil. Jaguar, em Tupi-Guarani. A onça desapareceu do hemisfério norte, mas ocorre nos 5 biomas brasileiros. Por isso é considerado um símbolo de poder e vida selvagem no país.